vocês. Hoje nós vamos iniciar a nossa semanazinha com muitas novidades, com muita alegria, tá certo? Você aí e a tia Sandra aqui, ok? E hoje a nossa disciplina é de linguagem. E nós vamos rever, porque eu sei que vocês são muito espertos e já sabem as vogais. Olha elas aqui, todas coloridas e sorrindo para vocês. E também vamos estudar sobre o alfabeto e a família do B maiúsculo e do B minúsculo, ok? Então vamos iniciar relembrando as nossas vogais. Vocês sabem muito bem que elas são cinco. Nós temos A, E, I, O, U. Muito bem. Então, as vogais, vocês já estão, ó, super craques nas vogais. E vocês também aprenderam que tem as vogais cursiva e essas vogais aqui que nós chamamos de bastão, ou seja, aquelas vogaizinhas de forma, ok? E hoje, crianças, eu vou mostrar para vocês o alfabeto. As vogais com essas letrinhas que vocês estão visualizando nas árvores, elas juntas se chama alfabeto, tá certo? Nós temos as vogais e temos essas letrinhas que nós chamamos de consoantes. Antes da tia Sandra fazer a leitura com vocês, vamos contar quantas letrinhas ao todo o nosso alfabeto tem. Temos aqui cinco vogais, certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos contar as consoantes. Foram cinco vogais. Continuando a contagem. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 e 26. Então, o nosso alfabeto, ele tem 26 letrinhas. Só, crianças, que nós fazemos uma separação dessas letrinhas com as vogais e essas letrinhas que chamamos de consoantes. Agora, nós vamos fazer a leitura dessas consoantes. Então, vamos lá. Essa letrinha aqui, você já conhece, porque no nosso LV1, nós já estudamos sobre ela, que é a letrinha, quem sabe em casa? Muito bem, a letrinha B. B de bola, B de boca, B de boneca, B de bicicleta. Muito bem. E aí, depois do B, vai vir quem? O C, D, F, G, H, J, K, L, M, N. Na nossa outra árvore. P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Aí você em casa talvez esteja perguntando, tia, mas aonde se encaixam essas vogais? Vou mostrar para vocês aonde se encaixam as vogais aqui, ó. A primeira, vou só fazer a demonstração. Antes do B, vai ter a letrinha A. Então, fica assim, ó. A, B. Primeira letrinha do nosso alfabeto é a letrinha A. Que o A também é a primeira letrinha das vogais. E aí, tia? E a letrinha F? Ela vai ficar aonde? Tivemos a letrinha A, que se encaixa antes do B. C, D. E ela vem, ó, pertinho do D.
Depois do D vem a letrinha E. E aí, crianças, todas as vogais vão se encaixando dentro das consoantes. Ok? O I, F, G, H. Depois do H vem a magrelinha I. Aí, ó, já encontramos onde se encaixa a letrinha I. E aí vamos ver a letrinha O. Onde ela se encaixa? J, K, L, M, N, O. O O é antes da letrinha P. Muito bem. E aí vamos encontrar onde se encaixa a letrinha U. P, Q, R, S, T, depois do T, ó. Olha quem aparece. A vogal U. V, W, X, Y, Z. Então, encontramos onde se encaixa todas as vogais para formar o nosso alfabeto. Combinado? Pronto, crianças. Agora vocês vão ver o alfabeto todinho aqui na lousa. Ó, como a tia Sandra estava falando. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Pronto. Aqui tá todas as letrinhas do nosso alfabeto. Como a tia Sandra estava explicando, olha nossas vogais. A, E, I, O, U. Como a tia Sandra tinha ensinado para vocês. Agora nós vamos ler todas as letrinhas do nosso alfabeto. Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Pronto, crianças. Então, vocês já, no infantil 4, vocês já viram essas letrinhas, não foi? Mas agora, no infantil 5, tanto nós vamos ver e estudar o nosso alfabeto, como também vamos iniciar as famílias. Tia Sandra, as famílias, como assim? Eu não estou entendendo ainda. Crianças, aí na sua casa tem você, o papai, a mamãe, o irmão ou a irmã, ou só você como filho. Nas letrinhas também tem as famílias. E aí, hoje vocês vão ver a primeira famíliazinha do nosso alfabeto. Então, vamos lá com a tia? Vamos começar com a famíliazinha da letrinha D.
Tia, mas como eu faço essa família? Crianças, é bem simples, vocês no instante vão aprender. Lembra das vogais? Isso, lembra das vogais? A, E, I, O, U. E lembra da letrinha B, que nós já estudamos, já conhecemos e já até mesmo já aprendemos a fazê-la. Então, olha como fica a família. A família da letrinha B maiúscula. Eu boto aqui a letrinha B. E aí eu vou colocar a vogal A. Tia, como é que fica o som dessas letrinhas juntas? Primeiro, crianças, o B com A nós chamamos de sílabas. As sílabazinhas, quando tem duas letrinhas juntas, chamamos de sílaba. Então, aqui, ó, ba, o som dela vai ficar ba. O B e o E fica be. O B e o I, bi. O B e o O, bo. O B e o U, bu. Então, aqui é a família da letrinha B maiúscula. É como se a letrinha B fosse a mamãe das vogais. Então, ó, ba, be, bi, bo, bu. Aqui é a famíliazinha. Agora nós vamos fazer a famíliazinha, ó, do B minúsculo. Vamos lá. Ba, be, bi, bo, bu. Ok? Então, ba, be, bi, bo, bu. É como se você fosse dar um susto em alguém, ó. Bu! Então, o som das famílias da letrinha B é um som forte. Então, ó, vamos repetir com a tia mais uma vez. B, A, ba. B, E, be. B, I, bi. B, O, bo. B, U, bu. Ba, be, bi, bo, bu, joia. E o B minúsculo. B, A, agora é vocês, vamos lá? B, A, muito bem, ba. B, E, perfeito, be. B, I, bi. B, O, bo. E B, U, bu. Parabéns, crianças. Vocês ficaram bem atentos e já estão o quê? Ó, assimilando e aprendendo a pronunciar a famíliazinha do B. Perfeito. Agora a tia vai fazer uma pequena brincadeira com vocês. Vou mostrar a família do B e vocês vão ter que dizer aí em casa que sílabazinha é essa, ok? Vamos lá. Essa daqui, o B e o A, como se lê? Joia! Ba! Vamos colocar aqui. Ba. E olha a outra. B, E. Perfeito! Pé! E essa daqui, B, I, bi, joia. E essa, B, O, bo. E quem tá faltando, hein, crianças? Alguém aí em casa pode me dizer quem tá faltando? É o A ou é o B, U? Muito bem. Então, olha ela aqui. B, U, bu. Olha. Então, a família do B. Ba,
bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Muito bem, crianças. Agora, vocês vão ficar com um pequeno vídeo que vai ajudar cada vez mais você compreender e aprender a família da letrinha B. E não esqueça de realizar com atenção, com carinho, a atividadezinha que está no Sai Comunica, ok? Lá está as páginas e o linkzinho do nosso vídeo. Então, ó, pede a mamãe para abrir a agendazinha com você, tá certo? Do Sai Comunica e fazer o exercício do nosso LV1. Um beijinho no coração e tchau!